night. Found a photograph of us without cares and worn out clothes. Doesn't seem so long ago. Now I'm just sitting here bored at home, and it really got me thinking of the times we took off on the road. Como vocês estão? Começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tô aqui com a minha mãezinha, gente. Graças a Deus, minha mãe está se recuperando já, já está bem fortinha. Nós estamos aqui até sentada num banquinho aqui no condomínio da minha irmã para tomar um fresquinho e para lá fazer uma caminhadinha. E ela vai falar com vocês um pouquinho aqui. Boa tarde. Muito obrigada pelas orações de vocês. Estou muito agradecida por tudo que o senhor tem feito. Não era a minha vez de eu ir. Estou aqui com os meus filhos e sou muito agradecida a Deus e a vocês que fizeram oração por mim. Estou muito agradecida a Deus. Mais uma vez eu sobrevivi. Olha o estado da minha planta, gente. A cochonilha comeu quase tudo, ó. Essa planta. Vou ter que dar uma ajeitada. Provavelmente amanhã já. Ó, o lírio tá todo queimado aqui, ó. Tá vendo? E as minhas plantas aqui. Olha a situação do garden. Bem sujinho. Minhas plantinhas lá de dentro de casa sobreviveram todas, ó. A jiboia ali de cima da mesa de jantar. Essas aqui, essa é do meu quarto. E essas duas da sala. O restante tá tudo em ordem. Só a sujeira mesmo, né? Folha seca que eu preciso, ó, tirar. Normal, né? Dar uma podada, olha como é que tá grande. Ficou 7 dias fora de casa e ficou desse jeito. Aqui dentro tá com cheiro estranho a casa. E a gente sente cheiro de poeira, sabe? Eu deixei tudo limpinho quando saí, mas fazer uma faxininha agora, deixar a casa toda aberta para entrar o sol, tirar esse cheiro de fechado. Agora a gente vai lá buscar o Snoopy. Tell us what to do, they tell us what to think. Can someone stop the madness? Use your eyes and you will see. We are right where we wanna be. Nothing else really matters. They tell us what to do, they tell us what to think. Can someone stop the madness? Use your eyes and you will see. We are right where we wanna be. Nothing else really matters. You see that we are young. What to think? Can someone stop the madness? Use your eyes and you will see. We are right where we wanna be. Nothing else really matters. They tell us what to do. They tell us what to think. Can someone stop the madness? Use your eyes and you will see. We are right where we wanna be. Nothing else really matters.
Brasileirinha, que é aquela que tava aqui, gente, ficou detonada. Depois eu vou mostrar pra vocês onde a gente colocou ela, que a gente vai tratar ela. E a gente passou uma misturinha, vou deixar aqui na tela, pra cochonilha, que essa aqui também tá com um pouquinho, mas tá bem menos do que a outra que tava aqui. E esse vaso é um pouco menor, eu achei que ficou até bonito aqui. E agora a gente vai entrar com o fertilizante pra fortalecer essas plantinhas, gente, que elas estão muito tempo sem adubo, sem fertilizante, então... Como elas já estão com cochonilha e a cochonilha já enfraquece a planta, então a gente vai entrar com força nela. Que eu vou usar esse aqui que eu tô usando atualmente, é o Sempre Verde 10-10-10, tá? Mas tem o NPK também que eu uso e é muito bom. E o que eu fiz aqui, um jarro aqui, ó, tem 2 litros de água. E aí eu coloco 2 tampinhas desse aqui, ó, desse fertilizante. Pode colocar até um pouquinho mais, não tem problema não, tá? E aí, vem com uma colherzinha velha assim, ó. Mexo bem. E aí eu venho na raiz da plantinha. Como essa planta já tá bem molhada, eu só vou colocar um pouquinho, tá? Vou colocar um pouquinho nessa aqui também. Vou colocar na minha Rizalis, que tá feinha. Coloquei um pouquinho nessa suculenta também, que tá pequenininha, tá vendo, ó? Tá bem pequenininha. E agora, vamos aí cuidando dela, né? Esse fertilizante passa de 15 em 15 dias, tá? Eu vou passar mais algumas plantinhas por aqui pra ajudar elas a ganhar uma força e depois de todos esses dias elas ficarem abandonadinhas. Time just getting ready. Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking. Time, this
ignorem o barulho que a gente tá na área externa aqui, ó. Essa aqui é que tava lá, ó, tá vendo? Do vaso grandão, ó. Como ela tá bem pelada, gente, ela tá muito pelada. Aí a gente colocou aqui o remedinho para as cochonilhas, tá? Foi passado aqui, bem passadinho. Depois de 4 dias tem que repetir de novo, que ela tá bem, tá com muita cochonilha. E eu coloquei o fertilizante agora para dar uma força ali, né, para ver se ela volta. Gente, conseguimos deixar esse garden limpinho, cheirosinho, com as plantas todas em ordem, bem cuidadinhas, eu nem acredito. Olha só, o vaso que nós trocamos, né? Aquele outro era bem maior aqui, ó, ele ficava mais ou menos aqui assim, ó, ele era bem grande, esse aqui é bem menor. E eu achei que ficou mais bonitinho, ficou mais delicado, ficou mais compacto aqui no canto, né? Essa planta tá bem bonita, apesar que ela tá com um pouquinho de cochonilha. Mas ela tá linda, gente, ó. Aqui no Rio a gente chama de brasileirinha, mas eu não sei o nome científico dela, tá? E eu trouxe o banco pra cá, como vocês viram, novamente, ó, com as minhas suculentas, inclusive. Ah, tá com bastante bebezinho aqui, ó. Eu vou colocar ela ali pra tomar um solzinho. Essa aqui também tá sobrevivendo, tá vindo. E essa aqui também tá nascendo os bebezinhos, tá vendo, ó? Eu coloquei bem pouquinho fertilizante. Aqui também tá tudo em ordem. Ali o lírio também, vocês viram que eu fiz uma poda. Ficou bem lindo, olha como tá lindo. Gente, eu coloquei o fertilizante, mas ele tá lindo demais, o meu lírio, com as folhas bem grandona. Aqui a maranta, também tirei todas as folhas secas que estavam nela. Tá linda. E essa aqui é a caladium, que tem essa branca e verde, tem essa aqui, tem mais uma espécie aqui misturada, gente, mas ela não abriu a folha ainda. Quando abrir eu mostro pra vocês. São 3 espécies de caladium que eu coloquei no mesmo vaso. Aqui eu fiz uma poda também, ó, ignore meu edredom ali, gente, daqui a pouco eu vou recolher, tá batendo um solzinho, eu deixei ele ficar mais um pouco ali. Mas aqui, ó, eu fiz uma poda, tá vendo, que tava vindo pra cima da calçada, ainda tem que tirar esse limozinho aqui, ó. Tem que esfregar mais uma vez ali pra tirar esse restinho. E aqui eu fiz a poda aqui dessa outra aqui, que é amaranta também, essa aqui, mas é uma outra espécie. Eu podei bastante. E também fiz a poda aqui também pra ficar certinho. Amarrei essa arvorezinha aqui, ó, que tava vindo bem pra frente. Amarrei essa aqui também, que tá cheia de cochonilha, gente. Olha, eu vou chegar bem perto pra vocês verem a situação que ela tá. E como ela tem, ó, as folhas assim bem enrugadinhas, fica bem difícil de cuidar dela. Faz muito tempo já que ela tá assim, ó, cheia de cochonilha. A gente já passou o remedinho aqui, agora tem que esperar mais 4 dias, passar novamente. Mas eu fiz uma poda bem drástica nela e amarrei ela. E agora ela vai, espero, né, que ela consiga sobreviver aí o tanto de cochonilha que ficou, ó, devido ela ter esses grominhos assim, ó, aí elas, as cochonilhas grudam muito nela, demais. Eu nem sei o nome dessa planta, se alguém souber, coloca aí nos comentários. A outra brasileirinha tá aqui, deixei ela longe dessa também, para não ficar pegando cochonilha, mas apesar de que essa aqui, gente, faz tempo que ela tá assim com cochonilha, ó. Mas ela não passa para as outras plantas, não, que estão aqui em volta. Apesar de que só tem essa Ixória. Só tem essa Ixória aqui, que foi plantada pelo condomínio. E é isso, o restante está tudo certo. Ah, eu queria mostrar para vocês, lembram da Chefréria, gente? Ela estava com cochonilha também. E a gente fez uma poda bem drástica nela. Eu troquei ela de lugar. E olha, gente, como ela tá linda. Ela tá cheia de brotinho lá embaixo, ó. Dá pra ver ali, né?
tá cheia de brotinhos, gente. E ela tá linda, sobreviveu e graças a Deus, eu tava até olhando nelas, ó, elas estão bem limpinhas, ó, mas elas estão bem melhores, gente. Ela tava muito cheia de cochonilha. Tinha uma época que ela tava perdida. Agora, ó, dá pra ver que é bem pouquinho, né? Acho que mais uma ou duas vezes passando a misturinha. A misturinha não é só uma vez não, tá, gente? Tem que passar aí umas três, quatro vezes até matar bem as pragas, sabe? E sempre que você vê assim, ó, eu sempre que eu venho aqui, eu tiro com a mão, sabe? Mas essas aqui, ó, bem poucas mesmo, bem pouquinhas. Tô bem feliz. Ó, aqui também, ó, tá vindo chefrere até pra cá, ó, galho. E é isso, aqui tá minha azaleia também. Essa aqui eu não coloquei o fertilizante, mas eu vou colocar. Mas já melhorou bastante. A zâmio que tava lá, eu passei pra cá, ó. Que ela tava muito encharcada, agora já tá secando. Eu preciso trocar o vaso também, que ela já tá apertada ali, tá vendo? Mas ela tá bem bonita. E essa aqui é lá de dentro de casa. Eu já vou levar ela pra lá. Daqui a pouco eu vou levar. E o restante ficou assim, ó. Ai, gente, que paz, né? Nesse garden. Olha que coisa mais linda. Eu adoro, gente, esse cantinho aqui, assim, tudo arrumadinho. Olha só aqui o dólar também, que tá lindo, ó. Tá grande, lindo, super verdinho. As folhas bem brilhosas, olha. Tá linda demais. E agora ficou tudo em seu devido lugar, tudo limpinho. Aqui dentro eu limpei o nosso quarto já, dei uma geral assim do teto ao chão. Mas eu vou mostrar pra vocês num próximo vídeo, porque a gente vai mudar algumas coisas ali no quarto. E aí eu vou aproveito e mostro pra vocês daí. E, gente, nessa ida pra Curitiba aconteceu algo muito inusitado. Eu conheci uma inscrita aqui do nosso canal, gente. Eu fiquei muito feliz. Aí ela entrou em contato comigo e a gente combinou um encontro. E a gente conversou muito, foi muito legal, gente, a troca de energia, a gente se conectou logo no primeiro encontro, foi muito legal. E ela representa cada uma de vocês aí que acompanham a gente, eu me senti muito abraçada, eu me senti querida e foi muito especial, gente, foi um dia muito especial. E antes de eu voltar pro Rio de Janeiro, ela me enviou uns presentinhos que eu vou mostrar pra vocês, porque ela é artesã também, o nome dela é Beth Ávila. E olha só que gracinha, gente, ela enviou esse porta-batom, ó, ela mesma que faz o artesanato, bem lindo. Vou mostrar aqui os detalhes bem pertinho pra vocês. Olha, dá pra ver certinho, né? Os detalhes. Ele tem as divisórias aqui dentro, ó, pra guardar os batonzinhos. E ganhei essa letrinha aqui com a palavra, essas letrinhas com a palavra love, eu vou deixar aqui no escritório também. E eu amei, gente, o carinho, sabe, o cuidado. E agradeço muito cada um de vocês também que orou pela minha mãe, que intercedeu, que mandou energias positivas aí. Como vocês viram, minha mãe tá muito bem, graças a Deus. É, cada dia melhor, né, se recuperando ainda, ganhando peso, fortalecendo as perninhas dela. Mas devagarinho as coisas vão acontecendo. Graças a Deus, dia após dia, ela está melhor. E deixa eu falar pra vocês, quando a gente chegou aqui, eu já fiquei incomodada logo com o garden, né? Vocês viram, né? Eu fiquei muito incomodada lá com o meu jardim, que é um xodozinho aqui nosso, é o nosso jardim, né? E nós limpamos o jardim e demos uma organizada no nosso quarto, porque nosso quarto tava cheio de teia de aranha quando a gente chegou. Então a gente fez aquela faxina do teto ao chão. Mas não vou mostrar pra vocês nesse vídeo, vou deixar pro próximo vídeo, porque vai ter mudanças lá no nosso quarto. Pequenas mudanças, mas eu vou mostrar pra vocês. Então, cola aqui com a gente, se você ainda não é inscrito, já te convido a se inscrever no nosso canal. Ative o sininho para não perder nenhuma notificação, porque vai ter outros vídeos de mudanças em outros ambientes aqui do nosso apêzinho. Já tem projeto em andamento, inclusive. Então, não perca. Aguardo vocês no próximo vídeo. Deixa aquele like que me ajuda muito na divulgação. Um grande beijo. Tchau, tchau. Since last time, where'd you go? What's the score? Did you find what you were looking for? I never see you.